Vejam aqui a conclusão desse trabalho. Em conclusão, esses presentes resultados mostraram que para uma constante estimulação de dor, no nosso térmico aqui, o feedback empático tiveram um poder mais forte de diminuir a dor do meu paciente. Meu nome é André Porporati, sou dentista, professor e pesquisador na Université de Paris, na França, e aqui neste perfil eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e resolverem 100% dos seus casos de bruxismo, DTM e neuropatia. Isso aqui comparado com o grupo não empático e o grupo neutro. Além disso, os comentários não empáticos aumentaram a intensidade de dor do meu paciente. Então não é só o comentário empático. Não se preocupar ou ter um comentário não empático pode aumentar a dor do seu paciente. Se você quer saber mais sobre isso, escreva ATM aqui nos comentários para receber uma aula completa sobre o assunto.